Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para São Paulo e Figueirense, 37ª rodada da Série A do Campeonato Brasileiro. O São Paulo, que é o quarto com 56 pontos, vem de derrota para o Corinthians. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 1. Já o Figueirense é o 16º. Com 40 pontos e vem de empate 0-0 com a Chapecoense. Os dois têm os seus objetivos. Tá mesmo, a escalação de São Paulo. São Paulo que tem a volta de Rogério Ceni. Vem com ataque aí com Alexandre Pato e Allan Kardec, além de Michel Bastos e Paulo Henrique Ganso. Já o Figueirense. Figueirense vem aí com Alex Muralha, Carlos Alberto, Dene, Marcão e Mazola no ataque. Os dois têm os seus objetivos. Do Fluminense, do Figueirense, escapar da zona de rebaixamento. Do São Paulo e para a Libertadores de 2016. Se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal Rio Game 18 para acompanhar as próximas gameplays e muito mais. E também, pessoal, peço a todos, por favor, deixe o like aqui no vídeo para ajudar na divulgação para todos os vídeos da Série A. Venha com cada vez que vem se aqui no canal. E lá vem a equipe do São Paulo aqui pela direita, vai tentar passar ali no meio. O São Paulo que precisa dar uma resposta para a torcida, precisa da vitória. Já a equipe do Figueirense, se vencer, fica um pouco mais distante na zona de rebaixamento. Lá vem o São Paulo, tentando um belo lance, bem a marcação. Carlos Alberto, belo lançamento aqui na frente, na Mazola, devolveu para Marcão, saiu o Rogério, cedeu a batida para o gol, que golaço! Sair à frente pra ficar cada vez mais distante do rebaixamento pra Série B. Pra alívio da torcida do Figueira. E que golaço! Marcão cobriu o Rogério Ceni, o que pode ser o último jogo de Rogério Ceni como profissional no Morumbi. Que fase do tricolor paulista! Que fase do São Paulo! Zaga toda aberta, um toquinho de categoria para abrir o placar por aqui. Vibra e vibra muito, Marcão. São Paulo 0, Figueirense 1. Outros times também estão muito interessados nesse jogo aqui, hein? Vale muito. Abriu o São Paulo com o Bruno. Bruno vem trazendo o tricolor aqui pela direita. Tocou para Allan Kardec. Quem sabe o Melo lance. O gol de empate é batido. Alex Muralha. Saiu jogando aqui pela direita. O São Paulo tá apertando em cima. A torcida tá louca na arquibancada. Apertou a marcação por aqui. Já tá marcando falta. Falta. Apontou por ali para o Thiago Mendes. Tá sentindo o jogador do Figueira. Chama em assistência médica, chegou firme, Thiago Mendes. Alexandre Pato, para Bruno. Lá vem a equipe do São Paulo, quem sabe o melancia e o cruzamento. Bem a marcação do Figueira. Cereceda, apertou o Bruno, conseguiu ficar com ela. Lá vem o São Paulo, tenta alguma coisa, tá difícil, tá muito complicado, é muita pressão. Lá no São Paulo com o Ganso. Ganso puxou pro meio, vai tentar a finalização. Bateu pro gol, bateu pra fora. Passa que passa perto o chute do Ganso. Esse Ganso que não jogou a última partida pelo São Paulo, aquele vexame na Arena Corinthians. Nem ele e nem Rogério Ceni. Vai cobrar o dirigimento por aqui, Alex Muralha. Sai jogando aqui pela esquerda com o Bruno Alves. Copa Dene. São Paulo aperta em cima. O Wesley conseguiu roubar a bola.
tocou. Braganço, quem sabe o melhor lance. Tocou pra Pato, tentou devolver. Tentou fazer um 2, não conseguiu. E acaba o primeiro por aqui, o primeiro tempo por aqui. São Paulo 0, Figueirense 1. E o Figueira já saiu jogando por aqui. E lá vem a equipe do Figueirense. Será que o Figueirense vai vir para cima para ampliar o placar ou vai ficar segurando esse 1-0 que vale muito? A Luiz Alberto dominou, tocou para Marcão. Marcão para Mazola. Quem sabe o melo lance. Mazola mandou no meio. Bem antecipação da marcação. É escanteio aqui pela esquerda. Carlos Alberto na cobrança. Cruzamento, bola lá dentro. Olha a cabeçada! Rogério Ceni fica revoltado ali no gol. Festa da torcida do Figueira. Resultado que vai deixando o Figueirense cada vez mais longe da zona de rebaixamento. Resultado que vai deixando o São Paulo cada vez mais longe da zona de classificação para a Libertadores. São Paulo 0, Figueirense 2. A torcida do São Paulo grita na arquibancada. Vergonha, time sem vergonha. E lá vem a equipe do São Paulo trabalhando a bola. Wesley para Pato. Pato para Carlinhos, vem trabalhando a bola. O time do São Paulo tá aí com uma. Lá vem bela bola no meio. Quem sabe vai marcar o primeiro. São Paulo é disputado, rebote do gol. Vai São Paulo pra diminuir, pra dar uma esperança pra sua torcida que tanto sofre. Miguel Bastos. São Paulo 1, Figueirense 2. Será que o Loco Paulista vem com tudo para cima para fazer a virada? Ou o Figueirense segura esse placar? Thiago Mendes para Alexandre Pato. Lá vem a equipe do São Paulo trabalhando a bola. Bruno para Michel Bastos, tentou escapar, insiste, conseguiu dar sequência do lance, bela troca de passes, ganso para o Wesley, tentou a finalização, não conseguiu. Figueirense vai tentar ficar com a bola, mas o São Paulo está em cima, no sufoco, Bastos para Bruno mandou lá dentro, sobrou a batida, para fora! A finalização de Allan Kardec para fora e lamenta muito o atacante do São Paulo. Cruzamento no capricho, finalização de primeira e vai para fora. É tiro de meta. Finalzinho de partida. Pode ser uma das últimas lances do jogo. Vem a marcação. Dele, Camazola. Figueirense vem trabalhando. Vitória fundamental do Figueira. Vitória fundamental para ficar longe da zona de rebaixamento. Marcou, brigou, ficou com ela. Vai bater pro gol. Rogério Ceni. Pode ser os últimos lances de Rogério Ceni aqui no Morumbi. Acaba o jogo. São Paulo 1, Figueirense 2. E é isso aí, galera. Mais uma partida incrível aqui do Campeonato Brasileiro no canal Rodrigo Game 18. E se você não for inscrito, não perca tempo. Se inscreva aqui no canal para acompanhar as próximas gameplays e muito mais. Canal Rodrigo Game 18 aqui, o melhor time é o seu.